Na segunda reportagem da nossa série sobre critérios de julgamento, vamos falar de marcha. Isso mesmo, chegou a hora de acompanhar o trabalho de avaliação dos árbitros durante uma competição de marcha. Aproveitamos a exposição nacional para conhecer os critérios utilizados. Que detalhes fazem a diferença na hora de escolher o melhor entre os melhores? Veja na reportagem de Manuela Drummond. A raça passou por uma evolução muito grande para chegar até os dias de hoje. A morfologia dos animais foi se adequando para favorecer o andamento, o que proporciona um bom desempenho na marcha com o menor esforço possível. A marcha é um andamento natural e é a principal característica da raça manga larga marchador. Existem dois tipos de andamento: a marcha batida e a marcha picada. Nos julgamentos da raça, a metodologia é a mesma. Viemos para a pista acompanhar o campeonato Égua Maior da marcha batida. A nossa intenção é mostrar para você todos os critérios utilizados pelos árbitros para julgar a marcha. São 27 éguas inscritas para essa categoria de animais montados. Para serem julgados na marcha, os animais precisam ter mais de 39 meses. Os animais são colocados na ordem crescente do número de identificação. São três etapas de avaliação. A primeira é a fase seletiva, a segunda é a classificatória e a terceira é a fase final. No primeiro momento, os animais saem ao passo pela pista no sentido anti-horário. Os árbitros avaliam a naturalidade, docilidade, reações dos animais à manutenção do passo, regularidade e cadência. O animal não adianta só ser bom. Ele tem que ser bom, lógico, mas tem que estar bem preparado, tem que ser regular, tanto com seu apresentador, na fase seletiva, classificatória e final, e tem que ser regular com todos os árbitros também, na montada, nas suas apresentações. Em seguida, é solicitada aos apresentadores uma marcha curta e a avaliação é quanto ao gesto de marcha, estilo, rendimento e regularidade. Então, o gesto é sempre dividido nessas duas fases. O animal tem que ser marchador, genuíno, marchado, e tem que ter, além desse gesto característico da nossa marcha com relação à diagramação, tem que ter uma qualidade de movimento também. Ou seja, o animal não adianta ele só ser marchadinho, sem movimento amplo, elástico, né? Então, a gente quer a junção, mas sempre partindo do animal genuíno. Nunca do animal bom de movimento sem ter diagrama bom. Sempre do animal diagramado, buscando nesse animal qualidade de movimento. Estilo diz respeito à forma com que esse mal se locomove, a atitude que ele está desempenhando dentro de pista. Ou seja, um animal de frente baixa, ele já perde no estilo. Um animal que oscila muito o tronco, ele já perde no estilo. Uma cauda, um lábio que não é cooptado, né? Enfim, e o estilo é essa, justamente a forma e a atitude com que ele está sendo apresentado. Rendimento diz respeito à amplitude da passada e não à velocidade. Muita gente confunde isso, ou confundia, hoje em dia até mais não. Mas um animal com rendimento diz respeito a um animal que tenha passadas amplas, ou seja, ele gasta menos energia para percorrer a distância, a mesma distância do animal, por exemplo, com passadas mais curtas, que tem que gastar mais energia. Em seguida, na fase classificatória, eles invertem um lado, vão à mão direita e passam para a marcha média. Nesse momento, os árbitros montam nos animais para avaliarem comodidade e adestramento. Eles devem movimentar os animais em todas as marchas, reunida, média e alongada, procurando mudar de mão e cumprir o mesmo percurso com todos os animais. São vários sub-itens que interferem no item comodidade, né? Equilíbrio, a maciez, a ausência de atrito, que é justamente a maciez, o temperamento de sela, um componente físico, o animal tem que ser nem arqueado demais, nem muito fino, enfim, são alguns sub-itens que interferem na comodidade, além da boca tá mais leve ou mais pesado. Adestramento junto com comodidade, ele tem que avaliar na montada, né, para saber se o animal realmente está conseguindo ser executado na marcha curta, média, alongada, simétrico de boca, tanto a pista à mão esquerda como a pista à mão direita. É um animal que você põe pressão e tira pressão e ele não altera. Isso também é bem avaliado no adestramento. Ao final dessa fase, os árbitros selecionam 12 animais inscritos no julgamento convencional e até 3 animais exclusivos para a marcha para irem à fase final. Nesta categoria, 13 foram para a fase final.
os animais devem retomar a marcha da velocidade média, com nova inversão de apresentação no sentido anti-horário. Voltam para a ordem de catálogo para facilitar a comparação com todos os quesitos anotados. Cada árbitro classifica seus animais na súmula de julgamento individual. E, em seguida, as notas são lançadas no sistema de eventos da ABCCMM para apuração. Neste campeonato, a égua faceira Cedro da Serra foi a campeã. Balé Turvo, a reservada campeã. E a Yala de Três Corações ficou com o primeiro prêmio do andamento. E nem precisa falar da emoção desses apresentadores quando subiram ao pódio. Primeiramente, é Deus, né, que ilumina a gente para fazer tudo. E segundo, é um fruto do trabalho da gente, que a gente vem fazendo todo ano. Aí, o dia inteiro dedica para estar chegando aqui, esforça, prepara bem o animal, hidrata, para chegar aqui para dar um show. Foi o que ela deu hoje aí, graças a Deus. O título de reservada, de acordo com o árbitro nos comentários, foi pela falta de regularidade no fim da prova. Faltou uma reuniãozinha, entendeu? Faltou, espichou um pouco, entendeu? Aí faltou uma reunião. E se faltar no final, aí não tem jeito, entendeu? Eu apostei no outro, foi a pedra em função da ativação, do engajamento do outro.